given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians who choose to be an accountant because it's safe in a business. É isso aí, pessoal. Esse é mais um Mundo da Sinofilia. Estamos batendo os 1.000 inscritos aí, um verdadeiro sonho, graças a Deus. Sinal de um trabalho bem feito. E estamos bolando aí um sorteio. Quero que vocês deixem no comentário o que vocês querem sortear. Alguns acessórios aí para cães, ração ou algo do tipo. É isso aí, pessoal. Espero que dê o seu like, compartilhe, divulgue o canal para que cada vez mais podemos crescer. E com certeza falar cada vez mais sobre cães. Vamos começar a fazer live, convidar pessoas importantes aí no ramo da sinofilia e debater muito sobre cachorro e tirar a dúvida de vocês. E em breve teremos quadros dando dicas e ensinando o adestramento passo a passo. Valeu, pessoal, um abraço, estamos juntos, muito feliz, graças a Deus, e bem-vindos a mais um Mundo da Sinofilia. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians who choose to be an accountant because it's safe in a business.